Vamos lá. Já contei. Tá bom. Então, agora, turma, eu posso passar, vou para a atividade de casa. Junto aí, o Lolinha, né, João? Vamos para a tarefa de casa. Ah, eu tenho que corrigir o número 3, é número 2 de aula. Vamos no número 2 de aula, não esquecer? Senão acaba esquecendo, né? Vamos à correção aí. Vamos à correção aí. Espera aí. Então vamos lá, turma. Ela com mamãe. Ela o quê? Ela falou com a mamãe. Falou com a mamãe. Isso, ela falou com mamãe. Porque é o verbo no pretérito, certo? Ela falou com mamãe. Tinha colocado de vermelho, né? Vou colocar logo, continuar colocando de vermelho. Todo mundo está entendendo? Alguém tem dúvida nessa questão? Tem alguém com dúvida? Se tiver com dúvida, é só avisar e falar na hora. Tia, eu não entendi essa, não. Então vamos lá. Nós com mamãe. Nós Verbo falar no falamos. pretérito. Falamos com mamãe, não é isso? Pretérito é passado. Isso, então. Eita, embolei tudo aqui, porque tia tá com celular e notebook ao mesmo tempo. Não tem problema, não. Então é nós falamos com mamãe. E na quarta frase? Eles Eles falaram com mamãe. Muito bem, vocês são espertos, hein? Eles falaram com mamãe. Eles falaram com mamãe. Certo? Certo. Então vamos continuar. A última frase. Vocês com mamãe. Vocês o quê? Verbo falar no pretérito. Falaram. Falaram, igualzinho de cima que eles e vocês. Certo? Alguém tem dúvida? Não? Vou ler as frases novamente. Ó, é para escrever o verbo falar no pretérito. Aí eu coloquei aí, ó. Eu falei como. Ô, tia, você só pode Oi. Deixar a atividade de casa para eu copiar? Só um minutinho, já está na de casa. Só um minutinho que eu estou corrigindo a número 2 de aula. Então, a primeira é eu falei com mamãe. A segunda, ela falou com mamãe. A terceira, nós falamos com mamãe. Quarta, eles falaram com mamãe. A última, vocês falaram com mamãe. Certo? Então vamos lá, continuando aí. Agora vocês vão copiar a tarefa de casa. Podem copiar. Vou subir um pouquinho, só um pouquinho para poder vocês copiarem de casa. E quem estiver corrigindo o número 2 também. Corrige, ó, o que vocês vão fazer primeiro? Presta atenção, escuta só a tia agora um minutinho. Vocês vão corrigir primeiro o número 2. Está vendo aí que eu botei a resposta em vermelho? Vocês vão conferir para ver se de vocês estão certos aí os deveres. Os cadernos aí, ó, dá uma olhadinha, confere se as respostas estão corretas. Quando acabar, aí fala, tia, acabei, que aí eu vou passando. Ô, tia, tá bom? Você vai botar essa atividade lá no grupo para eu copiar? Vou sim, mais tarde, sim. Aqui você mas perdeu. Você vai botar, mas você vai botar com a resposta ou sem a resposta? Vou colocar com a resposta. Tá bom. Tá bom? Vou fazer com a resposta para vocês. Melhor. Porque você perdeu o início, né? Por isso você está preocupado, né, João? Não tem problema, não. Isso acontece.
Aí eu vou ter que amanhã lá para eu ser atendido. Ah, sim, amanhã você vai ser atendido no hospital, tá bom, no médico. Não problema não. Melhoras para você, tá bom, meu querido? Tá bom. Tem alguém ainda conferindo a resposta do número 2? Tem? Tem alguém conferindo? Não? Não posso passar? Então tá bom. Vou passar, hein? Ninguém avisou nada? Aí, atividade de casa. Agenda agora não, tá? Ó, tô aqui, tá? Só um minutinho que é um negócio aqui, a tia vai pegar. Pronto, voltei. Ó, qualquer coisa aí, dúvida na atividade de casa, é só falar. Daqui a pouquinho nós temos aula do tio Gabriel. Ô, tia. Oi. Número 2 da dever de casa, nas palavras tem que formar as frases, tem que ser com essas palavras, vai colocar tipo assim, ó. Estudo, estuda, onde é que você estuda, brinca, não. Desenhou. Eu entendi o que você quer dizer. Você faz com essa mesma palavra aí. Tá bom? Brinca. Tem tá que bom. Ser com... Brinca mesmo. Tá, turma? Ó, foi Ana... Não, Isabela. Foi quem que perguntou? Foi Isabela? Ana. Ana, é. É que a tia estava olhando aqui no celular, não estava olhando no computador. É, Ana. Ana perguntou aí se é para escrever, por exemplo, brinca, pode conjugar o verbo. Não, com essa mesma palavra, com esse mesmo verbo que está aí, tá bom? Número 1, estou explicando a tarefa de casa, tá bom? Número 1 de casa. Número 1 de casa está assim, olha. Circule os verbos das frases. Aí vocês vão circular nas frases que nós temos aí da A até a D. Quais são os verbos? Só os verbos que estão na frase. Nós temos aí, ó, letra A. O soldado marcha. Letra B. O cavalo salta. Letra C. A criança pula e corre. Letra D. O telefone toca na sala. O número 2 está assim. Forme frases com as palavras. Aí vocês vão formar frases. Letra A. Aí me perguntaram cedo assim, tia, você não pulou linha para botar a resposta. Não, mas a resposta pode ser ao lado. Aí vocês botam assim, ó, brinca, tracinho, e coloca já a frase ali. Dá um tracinho, ó, igual a tia fez aqui, ó. Tá vendo? E começa a frase ali. Se você acha que não vai dar que sua letra, ah, minha letra é muito grande, não vai dar a minha frase aí, pula umas duas linhas, não tem problema. Tá bom? Vocês é que sabem que vocês vão escrever aí do lado. Letra B, estuda. Letra C, desenhou. Número 3. Complete as frases com o verbo estudar no presente. Nós fizemos esse tipo de tarefa hoje na aula. Tá? Vocês vão conjugar aí o verbo estudar no presente. Letra A, eu, a lição. Letra B, você, a lição. Letra C, eles a lição. Letra D, ele a lição. Letra E, nós a lição. Letra F, vocês a lição. Então, vocês vão completar as frases aí com o verbo estudar no presente, ok? Quem é que está com dúvida aí? Só perguntar. Tia, acabei de copiar o dever. Acabou? Parabéns, aguarda aí. Confere se o dever de aula está correto, hein? Dá uma lidinha. Dá uma lidinha aí, vê se está tudo certo.
Também já terminei o dever. Também? A Aimee falou? Foi, Aimee? Você que acabou? Muito bem. Sim. Isso aí. Aqui, acabei o dever. Nossa, que turma boa, hein? Copia rapidinho. Show! Já, já vou passar aí para vocês copiarem a agenda. Né? Tia, já terminei o dever. O de casa de aula. Parabéns. Show. Já, já vou passar a agenda. Muito bom. Então, já vou fechar meu caderno. Já vou passar a agenda. Vai avisando quando terminar para a tia saber aí. Hoje vou corrigir a tarefa de casa. De ontem, de matemática. Já deixa o caderno aí separado. Tia, tem dever de aula de casa. Oi? De aula. Muito bem, parabéns. Show. Esperta. Muito bem, querido. Tia, você pode descer para a agenda? Espera aí, já vou botar a agenda, nem cedo ainda para copiar a agenda. Só um minutinho. Você vai preparando. É porque os colegas ainda estão terminando. Tem alguém copiando o dever de casa ainda? Fala assim, eu. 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 Tá. Maria Eduarda quer falar comigo? Não, sim. Ah, tá. A mãozinha estava clicada. Maria Eduarda, Duda, Dias, quando for você, o seu nome e sobrenome eu lembro. Da outras vezes eu não lembro. Você eu chamo Duda Dias, tá bom? É que às vezes eu não lembro do sobrenome da outra, Maria Eduarda. Você eu já conheço há mais tempo. É Maria Eduarda Souza, né? A outra Maria Eduarda. Bem, tia. Tá bom. Só aguardar mais um pouquinho. Quem é que está copiando? Avisa para a tia. Eu. Eu, tia. Tá, vou guardar. Agora já sei, vou perguntar. Pedro Lucas, Jonathan. Tá bom. Estou esperando. Vamos lá, copiando e que os outros estão precisando copiar a agenda. Vou subir um pouquinho para o coleguinha copiar a agenda. Nem a pressa, não, para não copiar errado. Tá bom? Copia devagar. Não se esqueça que a agenda tem que abrir no dia 3 de fevereiro, 3 de 2021. Tia, é para copiar a agenda no caderno? Você tem agenda? Não. Então, copia no caderno. Quem não tem agenda ainda, copia no caderno. Tá bom? Ô, Duda, Maria Eduarda Dias, gostei desse laço aí novo, hein? Tá muito chique, hein? Vou querer uns emprestados aí, hein? Cada dia ela tá com um, né, criança? Ela tem que emprestar uns pra gente. Né, meninas? Lindo, amei. Tava pra falar isso pra você um tempão. Só que tava dando aula, eu não queria interromper. É, agora eu não aguentei. Amanhã eu vou com outro. Tá bom, vai me emprestar um, hein? Tá bom. Tá linda. Vocês são todos lindos. Turminha boa. Gostei dessa turminha. Gostei não, amei. Ô, tia. Oi, amor. Eu tô copiando a agenda, já acabei já. Tá bom. Parabéns. Esperto.
No é Pedro Lucas? É? Oi. É Pedro Lucas, é, que tá falando comigo? Sim, acertei. Mas eu acho... Tem que gravar o nome de você, né? Tem que perguntar para ter certeza se eu tô falando certo, né? Vocês não acham? Por isso que a tia pergunta. Né, Miguel Cardoso? Tá feliz aí, né? Já é para você também. Copiou tudo já, Miguel? Sim. Eu tô fazendo agenda. Ih, show, parabéns, está adiantado. Muito bem, Miguel. Esperto você, hein? Essa turma é esperta. A internet cai, volta e copia rapidinho. Eu terminei da agenda. Tá bom, amor. Samuel? Sim. Ah, viu? Sei que é Samuel. Tia, terminou o dever de casa, agora eu vou copiar a agenda. Tá bom, João. Tia! Oi, amor. Oi, essa página a gente vai fazer na outra quinta-feira, né? Vai fazer o quê quando acabar? Marca a página, a gente vai fazer na outra quinta-feira, né? Né, na quinta-feira amanhã. De amanhã. Pode ser? Por quê? Não conseguiu as coisas? Material? É o que você tem, né? Para comprar, não. Eu até fiz esse marca-página. Coloque aí na agenda, tá? Material para... Material não, lápis de cor. Podem colocar lápis de cor aí. Ou hidrocor, que vocês tiverem. Material para colorir. Vou colocar aí, ó. Ô, tia, amanhã que tem que ter material para colorir. Tia, para marcar a página, pode usar esse papel colorido da escola? Ô, tia, ó, eu não vou conseguir fazer isso aqui, ó. Pode ser o que vocês quiserem que tiver em casa, não é para comprar nada. Ó. É marca a página, não é isso? Só um minuto. Então, aqui, ó, material para o marca-página. Marca-texto, marca-página. Tô junto. Dá para ver aí? Tia, não vai dar para eu fazer isso, porque quando a aula acabar, eu vou ter que fazer o dever que não consegui fazer. Vou ter que ir para o exercício com minha mãe e meu pai. Não, meu amor, você não sabe o que, que é. Deixa a tia te explicar o que, que é. Eu vou até escrever aqui. Vou apagar isso e vou escrever. Sabe o que, que é? Que a tia pediu? A tia pediu para amanhã trazer um papel, uma folha qualquer que você tenha para você utilizar. Vou botar o nome do material, então, aí é melhor, né? É melhor colocar o nome, não é isso, Adriana? Amanhã nós vamos fazer o marca-página para a nossa agenda. Então, a tia pediu à turma para trazer, ó, material. Hidrocor, lápis de cor. Tá bom? Não, como... Sim. O que vocês tiverem aí? Oi? Não estou ouvindo, não entendi. Acabei. Acabou? Tá bom, aí já estou sabendo quem acabou. Eita! É que a tia está segurando o celular? Deixa eu tirar o carregador. A tia está com celular e notebook, aí fica com a mão só para digitar. Tia, acabei a agenda. Tá bom. Botou aí material para...
Sim. Botou aí, ó, lápis de cor e papel. Não, eu botei... Hoje eu acabei tudo. Tá. Eu botei material para o marca-página. Tá bom, tá bom. Igual eu tinha colocado, né? Tá bom. Você já sabe o que é, então não precisa nem colocar. Tia. Oi, ó, quem tá com o áudio ligado aí, assobiando, por favor. Não é a hora. Por favor. Tia. Oi. Pode falar. É amanhã que a esposa de você. Ó, seu áudio não tá muito bom, não. Fala novamente. É, tem que... Amanhã que tem que usar, né? O marca-texto. Isso. Ah, é, marca-página. Tá. Tá bom? Esquece disso. Tia, terminei a agenda. Tá bom. Todo mundo sabe o material? Quem é que está aí hoje que não sabe? Ô, tia, quando todo mundo terminar o trabalho de casa, você pode botar na parte lá que eu não tinha feito? Sim. Tem alguém copiando a agenda? Sim! Eu, tia. Sim. Eu, tia. Eu. Tô terminando. É, tô quase terminando. Tá. Esquece de colocar ciente, tá? Tia, eu coloquei. É, material de arte para marca-página. Tá bom, sem problema algum. Você sabe o que que é, porque eu já falei, né? Tia, já acabei, acabei de ver. Ótimo, muito bem. Daqui a pouquinho o Gabriel tá chegando aí, tá bom? Quando ele entrar, vocês vão saber. Tia. Oi, tia. Amor. Minha mãe disse que fica mais bonito esse lado aqui, que não tá... Que não tá todo pintado. Que é a parte de trás da folha. Isso. Verdade. Tia, eu posso fazer outro marca-página pra minha agenda? Eu tenho um. É o que nós vamos fazer amanhã. Ó, vou subir um pouquinho agora, porque o colega pediu. Tá onde ainda, João? Tô em... Eu tô lá no número 1 em pretérito. Tia, eu não terminei de copiar a agenda ainda. Tá. João, eu vou, você vai aguardar um pouquinho, eu vou mandar para você, tá bom? Atividade, aí você copia. Copia a sua agenda. Você tem agenda, João? Tenho. Então, faz o seguinte, já que está na página da agenda, copia a agenda enquanto isso. Ou você já copiou? Eu já copiei. Oh, você é rápido demais, hein, João? Tranquilidade, João. Daqui a pouquinho eu passo para você. Tá bom. O Gabriel tá chegando aí. Depois da aula do tio Gabriel, nós vamos corrigir a tarefa de casa de ontem, de matemática, tá bom? Tia, foi terminei. Matemática que eu passei? Tia, passei. Peraí, um de cada vez, senão eu não entendo. Fala. Quem é que tá falando comigo? Terminei, tia. Terminou? Muito bem, aguarda aí. Ó, Isabela. Eu vi que na hora que a gente começou a aula, a Isabela saiu da sala. Oi, Isabela. O que que aconteceu? Isabela? Tá me ouvindo? Ela? Por que que você saiu? Que aconteceu alguma coisa?
Não, porque ficou travando. Aí, de repente, saiu. Aí sai, né? Sua internet, tá bom. Mas tá tudo ok. Ó, copia a agenda aí. Se adianta copiando a agenda. E o que você perdeu aí? A tia vai colocar as atividades no grupo. Aí quem perdeu muito, depois pega lá no grupo. Tá bom? Que já já é aula do tio Gabriel. Mas depois, se der tempo, a tia já coloca. E aí, Jonathan, tá copiando? Eu já fiz o dever de casa. Sim. Tá bom. Muito bem. Eu terminei minha agenda, posso te mostrar? Pode. Cadê? Só um minutinho, que eu vou clicar para ver. Aqui. Isso. Atividade de casa. Sobe agora. Você botou o material? Botei. É, puxa um pouquinho para sua esquerda, para a tia ver. Essa letra é bonita, hein? Material de artes. Aí você já sabe qual é, né? Você escreveu material de artes, aí você já sabe qual é, né? Sim. Ah, então tá bom. Tá ótimo. Parabéns. Tá ótimo. Tia, acabei minha agenda. Boa. Bota aí para a tia ver. Tá na claridade. Não dá para ver. Tem que chegar mais para baixo. É, não consigo ver que você está botando a folha em branca. Olha só a folha que você está colocando. Viu? Tia, essa folha é preenchida. Ingrid, mas não está dando para ver a letra. Oxi. Mas eu já acabei aqui a agenda, ok? Ok, meu amor, tudo bem. Só não deu para a tia ler, porque está muito claro. Ficou muito claro, não dá nem parecer que nem estava escrito. Tá bom? Desculpa, mas não deu. Mas eu tenho certeza aí. Mostra aí agora, que agora dá para ver. Mostra aí, Ingrid, agora. Aí, Ingrid, mais para baixo. Isso, parabéns, Ingrid. Obrigado, amor. Tia, paciência, meu tio. Oi, um de cada vez, senão eu não entendo. Tá ótimo, parabéns. Isso. Letra bonita, essa turma tem letra bonita. Ingrid também, Roberta, Rafaela, os meninos também, estão de parabéns. Tia, acabei de me dizendo. Isso, cadê Pedro? Acabou, Pedro? Parabéns. Aimee, acabou? Cadê? Tem alguém copiando a agenda ainda? Oi. Acabei já. Tá. Posso parar a apresentação? Não, não, não. Vai chegar. Vamos lá. Quem não copiou, se adiantando aí. A tia vai parar a apresentação já já. Vamos lá. Quem é que está atrasada copiando a agenda ainda, me avisa? Fala, tia, estou copiando. Estou copiando a agenda. Tá, então vai lá. Tem problema. Se o tio chegar e não der tempo, aí depois da aula dele a gente copia, sem problema algum. Tia, eu tô aproveitando que eu já fiz tudo. Tô provando como, tô tentando fazer um marca-texto com giz pastel que eu tenho. Tá bom, Bia. Também pega o caderno de matemática de ontem para poder a gente corrigir a tarefa de casa depois da aula de educação física. Ó, já separa o material aí, bota no cantinho, porque o tio vai fazer educação física com vocês. Tá bom? Vamos lá. Quem está atrasado, copiando aí, por favor. Tia. Oi. Posso te mostrar um desenho aqui que eu fiz? Pode ir sim, espera só um pouquinho. Ei.
Eu tô só cortando aqui o desenho. Ah, tá. Deixa comigo. Tô aguardando. Aqui, soltei. Oi. O desenho que eu tinha feito esses dias. Nossa, que lindo. Você é artista, hein? Desenha muito bem. Parabéns. Tem parabéns, Isabela Soares. Viu, gente? Que chique, que lindo. Desenho lindo. Caprichou, hein? Vamos lá, quem tá copiando a agenda aí? Tem alguém copiando? Deixa eu gritar com ela. Mãe! Quase. Eu vou copiar. Tia, pode assistir minha agenda? Pode. Cadê? Espera aí um minutinho que eu vou clicar aqui para ver. Aí. Oi, tia, posso mostrar um desenho que eu fiz? Pode. Aqui, ó, tia, que bonitinho. Tá linda de uniforme, hein? Muito bem. É uma lindo. Que desenho lindo. Aqui é uma foto e o nome dele é Poblio. É um Pokémon. Que legal. Lindo. Parabéns, Bruna. Olha esse desenho que eu tinha feito ontem também. Ah, também é bonito. Isabela. Eu vou trabalhar com você porque eu não tenho folha. Ai. É. Eu fiz isso aqui de animalzinho. Legal. Vamos lá, turma. Quem ainda está na agenda? Eu. Tem alguém na agenda? Eu. Vamos lá, tia. Tem que tirar para o tio Gabriel entrar. Vamos lá. Tia, eu não tô mais na agenda. Tá bom, amor. Terminou tudo, né? Sim. Manu, né? Manu que eu tô falando? É Manu? Viu que eu tô gravando os nomes? Manu. Oi. Eu tô falando que eu gravei o nome, já sei. Manu. Linda. Oi, quem me chamou aí? Eu, tia Bruna. Oi, tia, posso mostrar outro desenho muito bonitinho que eu fiz, ficou? Pode, Bruna. Acabou, Jona? Uma nuvem, um unicórnio numa nuvem. Ah, que gracinha. Acabou, Joana? Tá agenda? Eu fiz, rapidinho. Já, Joana? Tu não ouvi. Peraí, Joana, acabou sim ou não? Faz um joia aí se já acabou. Acabou, Joana. Ô, tia. Turma, pode tirar a agenda? Ô, tia, olha o negocinho lá que é pra fazer. Que negocinho? Ah, sim, você fez um, que lindo. Muito bem. Já fez, já se antecipou, né? Sim. Oi, oi. Acabei de fazer. Tia. Parabéns. Oi. Pode mostrar os desenhos que eu fiz? Pode, Bia. Olha, tá meio amassada a folha porque tá embaixo de uma caixa. Ah, que lindo. Bota mais pra cima. Uma noiva e uma... Não sei. Eu nossa. Só fiz. Tava treinando. Você que fez sozinha? Que linda! Eu não sei fazer rosto, eu fiz de costas. Ah, sim, mas depois você vai aprender a fazer, tá bom? Parabéns! Tia. Oi! Olha esse, eu ainda tô terminando. Não, agora nossa, eu tô terminando que legal. De fazer aqui o cabelo. Que legal, Bela. Ficou lindo. Você tem artista nessa sala, hein? Caramba, hein? Quando precisar, na aula de arte, vou pedir vocês para desenhar para mim. Só tem artista aí? Você
Vocês são show, estão arrasando. Calma aí, um de cada vez. Ó, quem chegou aí, ó. Guarda um pouquinho a agenda e o caderno. Olha quem chegou aí. Boa tarde. Quem é que chegou? Tio Gabriel. Boa tarde, tio Gabriel. Olá, boa tarde. Boa tarde, tudo tio bom? Gabriel. Boa tarde. Boa tarde. Tia, tá muito tá, baixo o seu, seu fone. Não tô escutando tá seu áudio, não. Não tá me ouvindo? Mas as crianças estão me ouvindo. Mais alguém aí pra poder falar, pro tio ver se fica bom? Oi, tio. Fala aí, tu. Oi, tio Gabriel. Só um minutinho, tia, pra consertar aqui, tá? Tá bom. Só um minutinho, por favor. Ok. Melhorou? Nós estamos te ouvindo. A gente está te ouvindo. Está muito baixo, tia. Tenta sair e entrar. É, só um minutinho que eu vou sair e voltar de novo. Você entra novamente. Tia. Aí, vai sair e entrar novamente. Não precisa não. Calma, ele vai entrar novamente. Tia, não precisa não. Calma, ele vai voltar. Não precisa disso não, tio. Precisa sim, é porque às vezes precisa. Não, eu sei como é que conserta. Ah, sabe? Então depois você vai ensinar pra gente. Tia. Oi. Eu vou no banheiro, tá bom? Tá bom, vai lá que o Gabriel já tá voltando. Ele tá consertando lá. Tia, eu também vou pro banheiro. Tá, vai lá. Olá. Aí, agora, tá ouvindo, Gabriel, gente? Agora melhorou. Tô bom. Ah, sim. Boa tarde, bem-vindo à nossa sala. Boa tarde, querida. Tudo bom com você? Tudo bem, graças a Deus. Boa aula aí. Pra dormir aí. Tô aqui, qualquer coisa é só chamar, tá bom? Pode deixar, vai tomar um cafezinho. Tá bom, valeu, beijo. E aí, galerinha, tudo bom? Tá travado, meu. Sim. Vamos lá. Para vocês poderem ver o tio, vocês têm que clicar em cima da imagenzinha pequenininha do tio aí. Vocês vão fixar a imagem do tio, vocês vão ver o tio melhor. Todo mundo viu? Ô, tio. Oi. Meu celular ficou travado. É, você tem que sair e voltar de novo se ficar muito ruim, porque às vezes é a internet, tá bom? Igual o tio fez. Que eu tô testando aqui, mas não tá dando não. Tá testando aqui pra sair. Ixi, vê se tem alguém pra te ajudar, então. Quer que eu te tire você, pra você poder voltar? Mas eu também não tiro isso. Deixa eu ver aqui, que o tio não sabe nem se te remover você, se você vai conseguir voltar depois. Só um minutinho, tá? Calma aí. O tio consegue também. Só quem consegue é a tia, que tá lá, que o tio não tá logado. Tenta sair aí, tá bom? Meus amiguinhos, tem algum aluninho novo aí? Sim, tem eu. Oi, tudo bom? Oi. Tá animado, hein? Muito bom. Eu. Qual o seu nome? É Maria do Carmo mesmo ou não? Ou é só do login? Meu nome é... Seu nome é qual? Fala de novo pro tio. Manuel. Oi, Manuel. Tudo bom? Oi. Você veio de qual escola, Manuel? Vida. Não entendi. Fala de novo. Vieira Brum. Ah, Vieira Brum. Muito bom. Legal, mano. Muito bom. Você gosta de educação física?
Vamos fazer uma brincadeira hoje, todo mundo. O tio já vai começar com a minha amiguinha, tudo bem? A minha brincadeira vai ser pedra, papel, tesoura. A amiguinha vai colocar a mãozinha na direção do rosto e vai fazer a pedra, papel, tesoura com o tio, tá bom? Tá. Levanta a mãozinha aí pro tio ver. Cadê? Aí, vamos lá. Pedra, papel e tesoura. Cortei o papel dela, gente. Olha lá, ó. Botei a tesoura. Então, na semana que vem, o tio vai vir com uma propostazinha mais animada. Aí tem que vir preparada, tá? Com uma rotina própria para educação física, tá bom? Pra gente poder fazer uma atividade mais movimentada, tá? Tudo bem? Próximo, coleguinha, cadê? Eu, tio. Fala, meu amigo. Qual é o seu nome? Jonathan? Qual é o seu nome? João Gabriel. João Gabriel. Beleza, João Gabriel? Beleza. Tudo bem, cara? Tudo. Isso aí, você gosta de educação física? Gosto. Gosta, né? Quer fazer o quê? O que você tem que fazer esse ano na educação física? Bem, eu ainda não sei. Ainda não sabe? É. Então, beleza. A aulinha que vem, a gente vai precisar exatamente desse espaçozinho aí que você tá. Tá bom? Pra gente poder fazer uma aulinha mais animada, ok? Ok. Tá? Aí você vem com uma aulinha mais animadinha, esse espaçozinho tá legal, uma roupa apropriada pra gente poder brincar e fazer alguns alongamentos, alguns movimentos, tá bom? Tá bom. Bota a mãozinha na frente da câmera aí, vamos brincar de pedra, papel, tesoura contigo. Vai. Ih, quebrei a tesoura dele também, gente. Próximo amigo, cadê? Eu. Eu quem? Tiago. Tiago? Fala, Tiago. Tira o negócio da boca, Tiago, pra você poder falar. Ih, garoto. Tá com vergonha, cara? Fala aí. Você gosta de educação física? Sim. Muito bom, isso aí. Pretende fazer o que na educação física? Ainda não sei. Jogar bola, correr, pular, saltar, brincar de... Jogar bola. Ah, então beleza. Vamos brincar de pedra, papel, tesoura? Cadê? Ih, você viu minha mão primeiro, hein, cara? Tô de olho, hein? Ele ganhou, ó. Embrulhou a mão, a pedra. Próximo, amiguinho. Eu. Jonathan. Fala aí, Jonathan, beleza? Tudo bom, meu amigo? Vem cá, você veio de... Você é novo na escola? Sim. Veio de qual colégio, Jonathan? Liceal. Ah, Liceal. Beleza, Jonathan. Vem cá, o que você pretende fazer na educação física esse ano, meu camarada? Correr. Correr? E fazer bagunça também? Não? Pô, tem que fazer bagunça, cara. Então, beleza. Aulinha que vem, tá? Vem com material. Nada disso, não escuta ele não, Jonathan. Tá, dá ouvido pra ele não, Jonathan. Ouvindo, tá? Dá ouvido pra ele não, Jonathan. Bagunça não. Tem que perturbar bastante, cara. Brincadeirinha. Entendeu? Fazer muita bagunça. Bagunça é sinal de saúde. Semana que vem, vem com essa roupinha aí do jeito que você tá, com esse espaço, mesmo espaço que o tio vai fazer uma aula mais movimentada, tá bom? Tá? Vamos brincar aí. Já vai avisando o vizinho que vai fazer barulho, que nós vamos pular, vamos correr, tá bom? Aí, ficar esperto, tá? Vamos brincar de pedra, papel, tesoura com o tio? Então, vamos nessa. Pedra, papel, tesoura. Cadê a mão?
Ih, empatou. De novo. Pedra, papel, tesoura. Cadê a mão? Ih, cortou meu papel. Olha lá, ganhou. Valeu, meu amigo. Próximo colega. Cadê? Cadê o próximo? Ih, deixa eu ver aqui quem é. Miguel? É isso? Oi. Sim. Você que é o Miguel Cardoso? Sim. Beleza, meu amigo? Tudo bom? Beleza, tudo. Muito bom, isso aí, meu camarada. O tio já conhece você já? Já foi aluno do tio, já? Sim. Você gosta de educação física, já conheço. Eu você sei. Quer fazer o que esse ano? O que você gosta de fazer, cara? Tá? Jogar bola. Tio. Jogar bola. Jogar bola? Sim. Sim. Mas você é bom igual o Neymar ou não? Hã? Aí eu também não sei, né? Ah, isso aí. Neymar também cai à toa. Eu caio e continuo. Neymar cai à toa e... Então já tá até melhor do que Neymar. Tá certo. Cê... Vamos brincar de pedra, papel, tesoura? Sim. Bota a mãozinha aí pro tio aí. Vamos nessa. Pedra, papel, tesoura. Ih, cortou meu papel. Valeu, meu amigo. Valeu. Cadê o outro colega? Eu. Eu quem? Eu. Parece da tele, fala. Cadê? Deixa eu ver aqui. Thaís dos Santos. Iara. Iara. Oi. Thaís. É o nome, Thaís é o nome que tá logado. Seu nome é Yara, né? É o nome da minha mãe. Ah, Yara gosta de fazer educação física. Na educação física ela gosta de dançar, pular corda. O que mais? Hã? Brincar. Sim. Fazer bagunça. Olha lá, viu? Sabia. Olha lá o sorriso dela, bagunceira, viu? Yara já conheço do ano passado, né, Yara? É minha aluninha. Vamos brincar de pedra, papel, tesoura, Yara? Vamos lá, então, contigo. Pedra, papel, tesoura. Ih, embrulhou a pedra, ganhou. Yara, alguém que vem... Vem com uma roupinha para a prática da atividade. Igual quando vai lá para a escola para fazer educação física. Tem? Para a gente poder fazer uma aulinha mais movimentada. Tá bom, querida? Beleza? Então, vamos nessa. Próximo, coleguinha. Eu. Aqui, calma aí, deixa eu ver. Roberta. Qual o seu nome? Roberta. Ah, o seu nome é Roberta mesmo, não é? Pensei que era o nome que estava alugado. Tudo bom, Roberta? Tudo. Você é aluna nova ou você já foi minha aluna no passado? A gente não está dando para ver seu rosto direito. Eu do ano passado. Ah, tá. Você está com muito, tá muito alto. Aí, agora melhorou. Ah, agora o tio já está até reconhecendo. Você gosta de educação física, né, Roberta? Gosto. Você gosta de fazer o que na aula de educação física? Eu gosto de várias brincadeiras. Legal. Aulinha que vem preparada, tá? Vem com uma roupinha como se fosse para fazer aula de educação física, tá bom? Que nós vamos fazer uma aulinha mais movimentada, tá? Quem puder. Isso serve para todo mundo, galerinha. Quem tiver uma garrafinha de água, coloca do lado, uma toalhinha para poder enxugar o rosto, tá do calor, tá bom? Para ficar preparados, ok? Tudo bem? Então vai, vamos brincar de pedra com a tesoura, Roberta? Então vamos nessa. Um, dois, três e já! Ih, embrulhou a pedra. Próximo, amiguinho. Bernardo. Fala, Bernardo. Tudo bom, meu amigo? Belezinha? Fala com o tio, cara.
E aí? Vamos fazer o que na educação física esse ano? O que você quer fazer? Fala alto para te ouvir. Jogar bola? Não está dando para te ouvir, não. Chega mais perto do fone. Do celular. Isso. Beleza. Vamos brincar de pedra, papel e tesoura com o tio? Sim. Vambora. Bota a mãozinha aí. Um, dois, três e já! Quebrei a tesoura dele! Próximo! Eu! Rafaela! Tudo bom, Rafa? Fala mais alto pro tio poder ouvir, tá? O que, que nós vamos fazer na educação física esse ano, Rafaela? Muito bem, brincar, isso aí, isso é bom demais, né? Galerinha, quer brincar de pedra, papel, tesoura com o tio? Eu! Vambora! Eu! Papel, tesoura! Empatou, pedra, papel, tesoura! Empatou, pedra, papel, tesoura! Ih, cortou a minha, meu papel. Muito bom. Vamos lá? Outro amiguinho. Aline. Tá com o nome de Aline. Qual o seu nome? Bruna. Aline do lado aqui. Tudo bom? Aham. E aí, tá animada para fazer educação física? Eu tô. Eu sempre tô animada. É isso aí. A Aulinha que vem, vem preparada, tá? Uhum. Pra gente poder fazer um negócio bem bacana. Se movimentar. Movimentar o esqueleto. Tá bom? Vamos brincar de pedra, papel, tesoura com o tio? Sim. Vamos lá. Mãozinha. Pedra, papel, tesoura. Cadê a mão? Ih, pegou a pedra. Valeu. Próximo. Quem vai? Aline. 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 Maria Eduarda aqui. Aline. Aline. Qual o seu nome, minha colega? Maria Eduarda Guia. Prazer, tudo bem? Meu nome é Gabriel, tá? Tudo. Tudo bom? Tá. Meu nome é tio Gabriel, tá bom? Tudo. Um prazer. Primeira vez que eu te vejo. Como você tá bonita. Tá bom. Tá animada para educação física? Tô. Pelo menos não tá animada. Tá animada. Isso aí. Vamos animar. Tá bom? Gosta de fazer o que na educação física, Maria Eduarda? Bagunça. O que você gosta de fazer? Correr? Isso aí. Vamos brincar de pedra, papel, tesoura com o tio? Vamos? Vamos. Bota a mãozinha aí, então, na frente da tela. Para eu poder ver. Um, dois, três e... Já! Um, dois, três e já! Quebrei a tesoura dela, gente! Olha lá, ó! Quebrei com a pedra! A aulinha que vem, vim preparada com a roupinha, com espaçozinho pra gente poder fazer uma aulinha mais agitadinha, tá bom? Garrafinha de água, toalhinha de rosto, se tiver calor aí, tá bom. Vai ficar... Avisa logo a vizinhança que a gente vai fazer um barulho. Pra não ter problema, ok? Tá bom.
Próximo coleguinha, cadê? Andrei. Oi. Calma que vai chegar a vez de todo mundo. Andrei. Oi. Fala comigo. Aqui. Tudo bom? Sim. Tá animado pra educação física? Sim. Vamos brincar de pedra, papel, tesoura com o tio? Sim. Então vamos nessa. Mãozinha aí. Balançou. Já. Empatou. Já. Empatou. Já. Ih, embrulhei a pedra dele. Calma aí agora. A aulinha que vem, vem preparado, tá, meu amigão? Um espaço sim, preparar uma câmerazinha num cantinho aí da sua casa. Não precisa ser muito grande, espaço pra gente poder brincar, tá bom? Tá. E agora eu vou com Bia. Oi, Bia. Oi. Bia. Oi. Tudo bom? Sim. Tá animada pra educação física? Tô. Muito bom, isso aí. Muito legal. Vamos brincar de pedra, papel, tesoura com o tio? Sim. Então vamos nessa. Cadê a mãozinha? Balança, balança. Já! Ih, embrulhou minha pedra. Valeu. Muito bom. Tá? Galerinha, mais alguém? Maria Eduardo Oliveira. Oi, Ti. Oi. Tudo bom? Sim. Oi, tá animada para esse ano? Eu tô. A aulinha que vem preparada. Roupinha própria para atividade física, para a gente poder fazer uma aulinha mais movimentada, tá bom? Tá. Tá? Então, vamos brincar de pedra, papel, tesoura com o tio? Vamos. Então, vamos nessa. Mãozinha ali. Vamos lá. Valendo. Quebrei. É tesoura? Não. Ih, papel, perdi. Próximo, amiguinho. Cadê? Eu, quem? Eu. Pedro. Fernanda? Tá com o nome de Fernanda, que é Pedro, é isso? É. Beleza, meu amigo? Sim. Você é aluno novo? Não. Não? Beleza. Não. Tá animado pela educação física? Sim. Isso aí, muito bom. Vamos animar, valeu? Aulinha que vem preparado. Vamos brincar de pedra, papel, tesoura? Sim. Vamos nessa. Mãozinha aí. Balançou. Vai. Cadê? Empatou. Vai. Cadê? E trocou essa mão aí, hein? Eu vi, hein? Eu vi que trocou, hein? Cortei, hein? Próximo amiguinho tá aqui já. Vamos aí. Que tá com o nome de Naura. Oi? Eu. Qual o seu nome? Aime. Tudo bom? Tudo. Tá animada com a educação física? Sim. Então, a partir de semana que vem preparada pra gente fazer uma aulinha, tá bom? Tá. Bora brincar? Vamos nessa. Pedra, papel, tesoura. Quebrei a tesourinha dela. Próxima amiguinha, tá aqui já também. Cadê? Fernanda? Não, Adriana. Oi. Oi. Tudo bom? Sim, nossa. Qual o seu nome? Ingrid. Oi, tudo bom? Sim. Você já conhece, já sei que você gosta de fazer educação física, que você gosta de brincar. Vamos brincar com o Ti? Sim. Então vamos nessa. Então vamos nessa. Cadê a mãozinha? Cadê a mãozinha? Cadê? Pedro. Ah!
Você colocou a mão depois, hein? Ficou esperando, hein? Tô de olho, hein? Vamos lá. Próximo, amiguinho. Ninguém mais? Só falar. Alguém? Todo mundo já foi? Só desligar, só ligar o áudio e falar, galera. Já foi. Alguém? Isso. Esse aí já foi. Outro? Então todo mundo já foi, né? Belezinha, galerinha. Não podemos esquecer, mais uma vezinha, será fundamental para vocês, tá? O materialzinho de vocês pronto para a semana que vem, tá bom? Qual será o material? Uma roupinha que dê para a prática da atividade física, tá bom? E além disso, além dessa roupinha, o Tio precisa que vocês agilizem uma garrafinha, um copinho de água, para que vocês não fiquem entrando e saindo toda hora da aula, tá bom? Então é isso, tá, galera? Só um minutinho que o Tio vai tentar passar um negocinho para vocês aqui, já retorna. Guardem aí, tá? Por favor. Só um minutinho. Vamos lá? Calma aí. Todo mundo olhando? Sim! Beleza! Então vamos nessa. Vou liberar aqui, tá? Para vocês darem uma olhadazinha rapidinho, tá bom? Belezinha, galera? Sim. Então foi mais um videozinho aí que o Tio já tinha preparado para uma outra turma. E o Tio aproveitou. Só um minutinho, calma aí. Deixa eu tirar o compartilhamento. Isso. E o Tio aproveitou para poder passar para vocês um videozinho de agradecimento. Que o Tio ficou muito feliz em conhecer a turminha de vocês. Tá? Ver que tem muitos amiguinhos aqui que o Tio já trabalhou, aluninhos que estão chegando agora, tá? Aluninhos com boas expectativas, felizes querendo praticar a aulinha. E a aulinha que vem nós vamos dar início de verdade às atividades, tá bom? Vamos vir com tudo, animados, tá? O Tio vai trazer uma série de atividades para vocês ao longo desse ano aí, enquanto estivermos online. Vamos trazer jogos cognitivos. Vamos trazer brincadeiras, jogos de tabuleiros, atividades para que a gente possa construir, brinquedos que a gente possa construir juntos, tá bom? Tá? E o Tio conta com a colaboração de vocês, porque juntos nós vamos sempre mais fortes, tá? Tá ok? Grande abraço, tá? Daqui a pouco a tia Lu tá aí, se não já estiver já... Tô aqui, Gabriel.
Tô aqui já. Obrigada. Fique com Deus. Tá bom? Até semana que vem, hein? E não esquecer do Matheus da roupinha. Tchau, tia Lu. Fica com Deus, querida. Abraço. Tchau, você também. Tchau, abraço. E aí, turminha? Gostaram? Oi. Oi. Oi, tia. Oi. Pode falar. Ó, a tia vai estar com problema de bateria aqui, mas a tia vai continuar aqui. Eu vou colocar para vocês a atividade de casa. Foi da aula passada, para a gente corrigir, de matemática. Coloquem aí. Vou compartilhar agora, tá bom? Coloquem na atividade de casa que eu passei ontem. Tia? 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 Acho que a tia saiu. Acho que a tia... Ela disse que estava com pouca bateria. Aí deve ter acabado. Deve ter... A tia tá aí. A tia tá aí. Tem o celular, dela deve ter... Tem quatro delas. Tem quatro delas. Gente, deve ter... Ela saiu. Ela bugou. A primeira não é... O que a gente faz agora? A segunda não é. Agora a gente vai esperar a tia Beth. Alguém chegar. A terceira não é. Oxi. Não é não, gente. Nenhum, gente. Nenhum desses quatro. Oxi, quem tá mexendo no negócio? Quem é que tá mexendo lá? Tem três pessoas. A tia deve tá mexendo no quadro. A tia deve tá falando. A tia deve tá. A tia deve tá. Minha bateria também tá acabando. Eita. Amigo. O que aconteceu, gente? Vou ter que sair. A minha bateria tá 17%. O tio Gilberto vai chegar, eu tô vendo. A minha tá 85%. A tia tá botando a resposta. Da tia. Eu acho... É tia? Ela tá mexendo pra voltar. Deve ser a tia, só que ela não tá conseguindo falar com a gente. Porque o microfone dela também tá desligado. O que a tia tá fazendo? Será que alguém desligou o microfone? Mas aí ela ia ligar. Se for tia, escreve no chat. Ela. E ela tá colocando as respostas. Não é tia que escreveu, não. Se for a tia, escreve. Deixa eu ver se ela tá falando algo no chat. Eu acho que é a tia. Acho que ela tá escrevendo. Olha aí, Luiz. Ela só deve... Eu acho que ela tá falando pelo celular e fazendo no computador. Aí o celular dela descarregou e ela tá botando a resposta. Se for, te escreve no chat. Gente, ela tava com o celular e com o computador. Então, ela disse que estava com problema de bateria. Então a bateria do celular dela caiu, ela só tá com o computador. É. E o computador tá sem o microfone. Pode ser isso. Agora, como é que faz isso? Agora ela vai ter que ficar falando pelo chat. A única opção. Ou então botar o celular dela no carregador. E ela... Ou ela pode escrever na apresentação. Ou ela pode escrever no chat. Ou
Com certeza é o celular dela, porque ela não chamou o tio Gilber. Foi isso mesmo, né? Foi o tio Gilber. O celular dela descarregou agora. A gente vai esperar que o Gil, o Betinho, o Beth, alguém chegar. Ah, é bom pra ela ver, tá? Será que o computador dela não tem trocado? Eita, acho que a tia ainda tá achando que o seu... Que ela ainda tem bateria, só que o celular tá desligado. Só pode ser isso. Não, eu acho que ela tá colocando as respostas pra gente corrigir, né? Tia! Ah, eu acho que não é a tia, não. Tia! Tia, tia. Em 2000, são 3 mil, não. São 3 mil, não. Mas, pera. Mas não parece ser a tia, não, gente. É, porque... Se parece for... que é a minha apareceu. A tia. A minha não é a tia, não. Não. Não, não é tia. Tia! Gente, é fantasma. Então, se ela... Se ela entrar pelo computador... Se ela entrasse pelo computador... Ela ia mexer só aqui na tela. Mas nem na tela não tá se mexendo nada. Eu acho que não é tia, porque ela botou 3 mil em vez de ser 2 mil. Nem mouse. É... Meu Deus do céu, velho. O que? Meu Peraí. Aí, eu acho que alguém deve estar me ajudando. Um gatinho ligou. A pessoa que está escrevendo. É um, Boa tarde, galera. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Todo mundo conseguindo ver a telinha da tia Luciana que ela está compartilhando? Sim. Sim. Vendo, só faz o dedinho com a mão positiva. Sim. Todo mundo, sim? Vocês estão ouvindo o áudio da tia Luciana? Não. Beleza, calma aí que eu vou verificar com ela. Na verdade, ela nem está na sala. Calma aí que eu vou verificar com a tia Luciana, tá bom? Só um minuto. Ela está no sala, você está escrevendo? Ela desligou o negócio. Eu não tenho nada. Não consigo. Acabando, não. Mas... Eu tô perto do garoto. Entendi nada. Oxi, tô entendendo nada. Oxi. Cadê a tia? Onde que a tia tá? Não. Quer ver que o Gilbert vai voltar e vai falar que o celular dela tá descarregado? Só pode ser isso. O tio Gilbert tá aqui ainda. Calma, Deus. Calma aí, galerinha. Só um minuto. Tô fazendo contato aqui com a tia Lu. Vai dar tudo certo. Fica tranquilo. Ô, tio Gilbert, eu acho que o celular dela descarregou, porque ela tinha falado que o celular dela tava... tava... Descarregando. Ah, tava descarregando? Ah, entendi. Vou. É, e agora como é que eu vou ligar pra ela se o celular tá descarregando? Beleza. Só deu calma aí. Ela tá no computador. Vamos no chat. Chat, né? Se ela tá no computador, talvez no chat a gente consiga falar com ela. Mas a gente já tá falando e ela não tá respondendo. Tem um da sala?
Tem um na sala. Mas ela não vai conseguir ver por causa que ela tá vendo a apresentação. Ela não tá na sala, tio Gil. É, vocês tio. Estão espertos mesmo, realmente. Se ela tá fazendo a apresentação, ela não vai conseguir ver o chat, que ela tá na tela do Word. É. E aí a gente não tem como ligar pro celular dela, porque o celular dela tá descarregado. Tem... Caramba, que missão se impossível, hein? Acho que eu vou ter que pedir ajuda ao Superman, porque como é que vai ser? Alguém aí tem o telefone do Superman que possa me passar? Não. Olha, tio, eu não sabia que se foi perdido. E oi? Tem o do Pikachu? Pode ser o Pikachu também. Qualquer super-herói nesse momento vai ajudar. Chama o Naruto. Naruto? Mas você tem o telefone do Naruto? Eu tenho que ter o telefone pra me ligar pro super-herói. Do Naruto. Calma aí que eu vou tentar de novo no celular dela. Vai que... Tem um telefone do Super Gento aqui vindo. De repente ela botou pra carregar e já entrou uma carguinha. Calma aí. Segura aí. Vai vendo quem tem o telefone aí do super-herói e me passa aí. Bota no chat. Tem um do Super Vento. Tá passando vento aqui forte pra caralho. Ó, eu já sei. Mas é meio complicado. Alguém tem o telefone aí daquele super-herói supercomputador? Vocês conhecem esse super-herói? Eu não conheço. Só precisa de um pombo. Não conhece não o supercomputador? Ih, vocês sabem de nada, hein? Pelo pombo. O ciborgue? Super, não, não é, é primo do ciborgue, é primo do ciborgue. O supercomputador é primo do ciborgue. Não, não conheço. Você não conhece, não? Não. Ih, vocês não têm. Eu conheço. Ô, tia. Oi. Então tenta botar para apresentar um negócio aí, para ver se vai sair... Da tia para ela para ver se ela vê a nossa mensagem no chat. Não, mesmo se eu colocar aqui, ela não vai ver. Não calma dá aí. Nem para poder. De um pombo para mandar mensagem pelo pombo. É, pombo correndo. Não, nada. Um pombo não, mas... Começa tão lento, que vai chegar só daqui a 2 anos. Aí, essa atividade, quem acabou, pode... É para ser liberado? É, todo mundo já acabou isso. Todo mundo já acabou. Não. Ela ia corrigir o dever de casa. Tio, todo mundo já todo mundo acabou. Ela ia corrigir o dever de casa. Não, então, vou aí falar com eles aqui, que quem for terminando, pode ir saindo. Ok? Eu já acabei. Eu já terminei. Eu também já ia. Eu também já acabei. Vou falar com eles aqui agora. Eu também já acabei. Eu já acabei. Valeu, valeu. Nada, minha amiga. Beijo, tchau, tchau. Tio. Galera, consegui falar aqui com o meu super-herói, supercomputador, que conseguiu um contato lá com a tia Luciana. O que que acontece? Vamos todo mundo desligar o áudio, só para me escutar? Porque senão fica difícil. Vou desligar a outra aula aqui. Tem muita gente falando na minha cabeça, eu já estou ficando louco. Então vamos lá. O que que acontece? Acabei de falar com a tia Luciana no outro telefone que ela me ligou. Ela falou que consegue ver vocês, porque ela está compartilhando a tela, né? Mas o celular dela, realmente, como o amigo falou aí, estava descarregando e aí zerou de vez. Aí ela falou o seguinte: quem terminou de fazer essa correção que está na tela, está liberado, pode ir saindo devagar. E ela vai colocar no grupo da turma, para aqueles colegas que chegaram depois. Ela vai colocar no grupo da turma. Oi, oi, oi. Eu vou ficar com eles até eles acabarem de copiar, tá bom? Ah, ok, aí, ó. Tia Beth vai ficar com vocês aí. Então vocês podem terminar de copiar devagarzinho, tá bom? Oi, oi, boa tarde, meus amores. Oi, tudo bem? Isabelle. Oi, quem tá me chamando? Sou eu, Isabela, tia. Pode falar, Bela. É, então...